Termina hoje em Florianópolis o mais importante evento na área de pesquisa e desenvolvimento de jogos da América Latina. O Simpósio Brasileiro de Jogos e Entretenimento Digital está sendo realizado pela primeira vez aqui em Florianópolis, capital dos catarinenses. A reportagem é de Débora Puel. O estado está entre os três que mais se destacam na produção de games no país. A importância de um evento desse vir para Florianópolis é para fomentar essa cultura, que game não é só brincadeira, game é tecnologia, é negócio, entendeu? É educação. Com a temática Games na Rede, as discussões desse ano giram em torno da evolução dos jogos na internet, que vem conquistando o público em geral por meio das redes de relacionamento, como Orkut e Facebook. De acordo com o coordenador do curso de jogos digitais da Univale, a tendência do mercado está no desenvolvimento de jogos em formato 3D. O jogador joga simplesmente se movimentando à frente do jogo, ele é, através de câmeras, ele é filmado e ele vai para dentro do jogo, a imagem do jogador vai, e ele, ao se movimentar, ele interage com o jogo, sem nenhum tipo de dispositivo. Além da troca de conhecimento entre cientistas, professores, designers, estudantes e empresários do setor, o encontro é uma oportunidade para novas parcerias e lançamentos de jogos, como o Taekwondo Living Universe, que vem sendo desenvolvido desde 2004 por uma das 14 empresas de games de Santa Catarina. O Taekwondo ainda está na fase de aperfeiçoamento. Para alguns jogadores experientes, já é possível destacar pontos que precisam ser melhorados. Então, Diego, tu que é jogador aí há um tempão de games, quais as tuas impressões desse novo jogo? Olha, ele graficamente é bonito, mas é um pouco confuso. Mesmo para quem já conhece jogos desse espaçonave, algumas coisas você tem que aprender. Essa é a primeira exposição ao público do jogo Taekwondo, que já está disponível na internet em versão fechada. Os jogadores podem acessar o site e, através de um sorteio, são selecionados para participar. Mas o jogo também vai estar disponível em versão aberta até o final do ano. Para o início do ano que vem, ele será exportado para os Estados Unidos, Europa e também para a Turquia. O projeto começou em 2004, em outubro de 2008 a gente lançou a primeira versão e agora nós estamos lançando essa segunda versão, bastante aperfeiçoada, que finalmente é a versão que a gente vai também exportar, além de continuar publicando aqui no Brasil. Que maluquice, muito legal, muito legal. A Educação e Cidadania News vai ficando hoje por aqui.